Os candidatos que se inscreveram para o concurso e desistiram pela mudança da data podem pedir de volta o valor da inscrição. A solicitação deve ser feita até o dia 7 de julho. O Ministério da Gestão publicou um novo edital com um cronograma e novos detalhes do concurso nacional unificado. O cartão de confirmação de inscrição será divulgado no dia 7 de agosto. Nele estarão os detalhes sobre os locais de provas. A data da prova está mantida, dia 18 de agosto. Nesse mesmo dia, a partir das 9 da noite, serão disponibilizados os cadernos de prova. No dia 20 de agosto, será divulgado o gabarito. Os resultados finais vão sair no dia 21 de novembro, quando começa a convocação para os cursos de formação. A posse dos aprovados começa em janeiro. O processo seletivo estava previsto para o dia 5 de maio, mas a data foi remarcada por causa das enchentes que atingiram o Rio Grande do Sul. E um decreto assinado nesta quinta-feira pelo presidente Lula autoriza uma nova aplicação das provas em caráter excepcional. Trata-se de uma prevenção jurídica caso ocorram novos adiamentos. O documento especifica que a mudança só pode ocorrer em situações excepcionais e imprevisíveis, desde que o acontecimento atinja pelo menos 10 mil candidatos e afete a infraestrutura e ainda inviabilize a aplicação da prova para pelo menos 0,5% dos inscritos. Esse 0,5% é o mínimo de pessoas que precisam ser atingidas por um evento de uma grande proporção que impeça a realização da prova em locais, em determinados locais de prova. E essa aplicação, reforçando, será restrita aos candidatos desses locais onde haja impossibilidade de realização da prova e que já estejam inscritos no certame. Outra novidade é que os candidatos que moram no Rio Grande do Sul ou que fariam a prova no estado vão poder realizá-la em outro local. 2.100 pessoas serão beneficiadas com essa medida, exceção aberta apenas para esse grupo. Então, algumas alterações no edital importantes para fazer frente a essa mudança de calendário, mas também essa inovação. Hoje saiu um decreto do presidente já prevendo uma alteração no edital. Demorou um pouco para publicar esse novo cronograma, porque a gente estava estudando como uma alteração no edital que permita que, caso ocorra algo dessa mesma magnitude, a gente tenha uma solução e não precise adiar a prova como ocorreu no dia 5 de agosto.